Alexandre, ô, tá escutando esse barulho? Tá escutando? Não, pare aí. Desliga a caixa. Barulho. Ué, tá escutando não? Acho que tá muito salvado. Coração é do É dela? Pare aí pra ver. Acho que é dela. Tá escutando? Tá escutando? vendeu Oxi. E ele? Escuta aqui, escuta aqui. tiro e sumiu no vendaval. Só disse que amor, que amor, que amor.